Última pesquisa do Paraná Pesquisas é péssima notícia para Jair Bolsonaro, para Lula e uma boa notícia para Sérgio Moro. Nós vamos analisar os números da última pesquisa, não sem antes, claro, você lançar aquela mediana ali em cima do botão de se inscrever no canal, no sininho para você receber as notificações. Lembrar que agora tá à venda o quê? Tá à venda o Manual de Debate Político, já em todas as melhores e as piores livrarias do país e também na loja do MPL. Bom, vamos ver um pouco os números, né, da pesquisa que saiu a primeira Pesquisa logo depois do anúncio da pré-candidatura de Sérgio Moro à presidência da República. O cenário que analisado aqui, o cenário 4 é o seguinte: uh, não sabe, não respondeu 3,4%, nenhum branco ou nulo 10,6%, que significa que a gente ainda tem aí os seus 14% de votos que estão flutuando, 14% de eleitores que ainda podem ser conquistados. Lula com 35,8% das intenções de voto, Bolsonaro com 30,1%, Sérgio Moro com 11,7%, Ciro Gomes. 6,6%, Eduardo Leite com 1,7%. Bom, primeiro, a primeira notícia positiva é que logo após o anúncio da sua pré-candidatura, Sérgio Moro já viu é, o seu número sair de 9%, de 8% e pouco para 11%, 11,7%, mais especificamente, se consolidando como o candidato da terceira via, com as maiores chances, pelo menos até agora, até o momento em que eu gravo esse vídeo. Rejeição de Lula e rejeição de Jair Bolsonaro altíssimas, com um espaço ainda muito grande para o Sérgio Moro crescer dentro do Eleitorado tanto do Bolsonaro como do eleitorado do Lula. Por quê? Porque o Sérgio Moro claramente tem uma penetração menor no eleitorado de baixa renda, que é um eleitorado que você alcança mais quando você tem um microfone, quando você tem os holofotes, quando você tem tempo de televisão, tempo de rádio, que é uma coisa que o Moro é, teve muito pouco, muito pouquíssimas oportunidades que ele apareceu para as pessoas mais pobres falando sobre programa de governo, falando sobre candidatura. Acho que a maior parte das pessoas sequer sabe, né, as pessoas de baixa renda sequer sabem que ele é candidato. Né? E o fato de ele ter uma rejeição menor que o Lula aqui do Bolsonaro também ajuda no eventual segundo turno, Moro contra o Bolsonaro ou Moro contra Lula, né? Vencer as eleições. Sérgio Moro, que aliás agora tem aparecido cada vez mais no debate público e tem jogado o correto. Primeiro, as pessoas querem ouvir ele falando de economia. O grande tema das eleições do ano que vem vai ser economia e não vai bastar o mesmo discurso do Bolsonaro de jogar pro, pro, pro posto Ipiranga, que a gente viu muito bem onde é que o posto Ipiranga foi parar. Explodiu, se transformou em posto Ipiranga, em, em vez de posto Ipiranga, em imposto Ipiranga, enfim, toda a desgraça que a gente tá vendo. O próprio candidato vai precisar saber falar de economia. A gente vê que o Moro tá aprendendo, tá começando a falar mais sobre esse assunto. Recentemente deu uma entrevista coletiva né, defendendo uma proposta alternativa, a PEC da pedalada, a PEC do calote, garantindo um colchão de assistência social, mas ao mesmo tempo com responsabilidade fiscal, né, sinalizando para uma política mais austera. Sem dúvida nenhuma, cada vez mais ele vai falar e vai se posicionar sobre economia, e cada vez que ele se posiciona e fala sobre economia, isso repercute na imprensa é, e nas redes sociais. Isso é mais uma oportunidade que ele tem para chegar a alcançar um público que muitas vezes não nele simplesmente porque só conhece o juiz, né? Não conhece o político, não conhece as propostas, não conhece aquilo que ele quer levar em frente enquanto projeto de país, que é o que mais importa no final das contas para um projeto presidencial. Um outro sinal que é muito sintomático, né, da ascensão do Moro é o fato de que militância bolsonarista militância petista estão atacando constantemente, né? Tanto o perfil do Moro como uh, de todos aqueles que defendem a terceira via, né? O MBL, o meu tem sido muito atacado, o Nando Moura tem sido muito atacado, o Danilo Gentili tem sido muito atacado atacado. Ninguém, né, joga pedra em árvore que não dá fruto, né? Todo mundo ataca justamente porque enxerga, a relevância enxerga o perigo que é pro projeto de poder bolsonarista e pro projeto de poder petista, Sérgio Moro vencendo a presidência da República, né? Aliás, para todos aqueles até do Centrão, estavam pensando em negociar com Lula ou com Bolsonaro, essa quebra de expectativa, esse novo ator no jogo político também ajuda a desorganizar o jogo, a bagunçar aquilo que já estava certo entre Lula e Bolsonaro, agora parece não estar tão certo assim. E eu peço até você que tá assistindo esse vídeo dá uma olhada em pesquisas feitas um ano antes da eleição né tanto 2018 2014 2010 2006 2002 você vai ver que um ano antes da eleição geralmente você fala né você responde que vai votar no nome que você conhece no nome conhecido no nome que tem recall alguém que já disputou eleição muitas vezes alguém que já foi presidente da república alguém que já é presidente da república e é exatamente isso que a gente observa é, nas pesquisas de hoje mas você vê que o cenário muda muito de um ano para outro né eu me lembro nas últimas eleições ou mesmo nas eleições de 2014 a Marina né, tava com muita força ali na eleição de 2014, tava superando o Aécio, né, justamente por ser um nome muito mais conhecido né, e, e por ter um recall muito maior, na hora do vamos ver, na hora da campanha o Aécio ultrapassou com facilidade a campanha da Marina e foi pro segundo turno com o PT. Né. O PT também sempre começa com uma porcentagem maior dos votos do que aquilo que efetivamente tem né. o Lula, principalmente por ser uma figura muito conhecida, já ter disputado a presidência da república é, várias vezes, ter sido presidente duas vezes, é alguém que chama muito esse voto de recall, esse voto que o sujeito não quer, tá Constrangido de dizer que não, não sabe quem é candidato ou que não tem candidato, e aí acaba respondendo aquele candidato que lembra mais. E aí os dois candidatos mais lembrados, claro, são o Lula e o Bolsonaro, e é isso que a gente vê como reflexo nessa pesquisa. Mas ao mesmo tempo a gente já vê um crescimento do um espaço para uma terceira via, né? A gente já vê aí um espaço de 15%, 16%, 17% para a construção de uma terceira via, né? Possibilitando a ultrapassagem de outros candidatos, principalmente do Bolsonaro, que tá mais fraco, né? Do candidato a uh, conseguir né? esses todos juntar, aglutinar essas forças. De terceira via para ter seus 17% das intenções de voto e depois começar a avançar sobre o eleitorado do Bolsonaro, avançar sobre o eleitorado do Lula e assim conseguir ir pro segundo turno. E no segundo turno tem uma, uma, uma luta ainda difícil, mas mais fácil por ter uma rejeição menor, né? Qualquer um que vá para o segundo turno com o Lula ou com o Bolsonaro, a tendência é que vença pela rejeição gigantesca dos escândalos de corrupção do Lula, que, aliás, está dizendo por aí né, que foi absolvido na Europa e coisa e tal. E é sempre bom a gente lembrar, né? sempre bom a gente reforçar que o Lula não foi nosso assentado, não foi absolvido, em nenhum momento o Supremo disse que ele é inocente, em nenhum momento né, nenhum tribunal disse que ele é inocente, pelo contrário foi condenado em primeira e em segunda instância, com sentença confirmada no STJ e no STF o que houve foi uma discussão sobre a competência territorial da Vara ou seja, se o Lula foi julgado no território correto, ele foi julgado em Curitiba e aí o Supremo disse que não, que estava errado, que ele deveria ter sido julgado em Brasília, mas nenhuma prova foi anulada, tanto que o próprio Ministério Público já apresentou nova denúncia com o Lula, exatamente com a mesma produção de provas que o Ministério Público Federal em Curitiba, havia representado contra o Lula, ou seja, tudo que foi utilizado, todas as provas né, que foram marcadas e que provaram que o Lula sim foi o líder do maior escândalo de corrupção da história do país, ainda estão 100% juridicamente válidas. Muito bem, agora a questão eleitoral é outra, porque mesmo se o Lula for condenado em primeira instância, né, ele só vai ficar inelegível a partir da condenação em segunda instância do esgotamento do recurso em segunda instância. E a gente sabe que o tempo daqui para eleição é muito curto para esse processo tramitar. Daí a manobra do Supremo permitindo que o Lula seja candidato, ainda que ao final das contas, ele seja condenado da mesma maneira. Ainda que venha uma nova condenação em primeira instância, segunda instância, confirmação do STJ, confirmação do STF, o Lula continua elegível e existe outra possibilidade também que com o atraso, com a demora no julgamento, o crime prescreva, né? Como o Lula é idoso, o prazo dele de prescrição, ou seja, em que os crimes são esquecidos, os crimes são perdoados, né? Esse prazo conta pela metade, né? Então, é muito mais fácil do Lula conseguir a prescrição desses crimes caso o processo demore como tem demorado justamente por essa é, declaração de nulidade ou de incompetência Territorial do Supremo Tribunal Federal. Bom, essas notícias que a gente tem sobre terceira via nacional, sobre terceira via estadual. Nós também temos boas notícias, né? Ou, ou, aliás, seria muito de muito bom tom se a gente tivesse um apoio né, do Sérgio Moro, dos outros candidatos de terceira via para a candidatura do Arthur Duval pro governo do estado, né? Já que primeiro ele sai com 10% já da eleição para a prefeitura, um cenário completamente diferente de quando ele disputou a eleição de 2020, em que ele começou com 1%. Ou seja, assim como o Sérgio Moro está nos dois dígitos, Arthur Duval também Tá chegando ali nos dois dígitos. Sai muito muito mais forte nessa campanha, com 7, 8 por cento das intenções de voto, de acordo com as últimas pesquisas, e os seus concorrentes são mais do mesmo, né? O petismo, né? Haddad, bolos, etc., nessa aliança aí, nessa chapa que o PSOL e o, e o PT ainda estão para consolidar, o Alckmin que tá negociando o serviço do Lula, e o Rodrigo Garcia, que vai apoiar o João Dória de qualquer jeito. Então, o candidato de terceira via no estado de São Paulo, sem dúvida nenhuma, é o Arthur Duval e deve ter, né? A gente deve trabalhar para ter o apoio do Sérgio Moro para ele disputar o governo do estado uma conversa que a gente ainda precisa ter, inclusive, seria importante importante ter a ajuda de vocês para ajudar essa aliança a se a se concretizar. Então é isso. Temos excelentes notícias aí para quem defende a Terceira Via e vocês podem ter certeza, né, não tenho dúvidas de que o que for necessário, o que for preciso para a gente vencer essa dicotomia desastrosa para o país entre Lula e Bolsonaro, eu vou fazer e vou ter prazer em ver petista e bolsonarista abraçado na derrota, chorando de raiva.